wake me up when the sun goes down. Feelings right, you wake me up when the sun goes down. Sleepless nights, you wake me up when the sun goes down. I can't help it, baby, not myself when the sun goes down. Sou João Carias, sou proprietário deste Golf 2 que está aqui ao meu lado. Muitos de vocês já conhecem este carro. Aliás, eu arrisco-me a dizer que quem anda neste mundo dos automóveis já o distingue dos outros mais que existem em Portugal. Tenho este carro há cerca de 7 anos. Foi-me passado por um grande amigo meu, foi-me passado completamente original. Este carro é oriundo do Norte, este carro veio de cá de cima do Norte. Completamente original, muito maltratado, por sinal. Mas a pessoa que o veio buscar apaixonou-se pelo carro, pela edição que ele era, que muita gente desconhece a origem deste carro. É um Golf 2 Fire and Ice. Muitas características, desde o interior com este padrão azul e rosa, a pintura que é exclusiva desta edição, ainda para mais sendo um GTD, que só fizeram 60 unidades. Isto está dito em alguns sites, a veracidade dos mesmos eu também não as consigo dizer, mas muita gente fala que só fizeram 60 carros destes. Ele foi-me entregue completamente original, jantes 15, travões 239 originais. Depois disso começou uma série de modificações, já passaram por aqui 239 ventilados, 280 ventilados, 288, agora tem 312, discos atrás também já foram alterados porque ele era tambor, frente já teve 3 ou 4 frentes, agora tem a do Rally, já teve uma frente do Oettinger, já teve frente 2 faróis, frente 4 faróis. A mecânica recai sobre uma unidade turbodiesel, 1900 turbodiesel, um AAZ, está 100% de stock. Real só a linha de escape completa, 60 mm com painel final de 55. Rodas, este carro já teve muitas rodas também, ficou conhecido com as Alfa Romeo. Ainda hoje, cada vez que apresento um conjunto de rodas novo, falam das Alfa, as Alfa é que era. Na altura, pá, foi um risco e compensou largamente. Depois disso, já passaram por aqui muitas rodas, desde umas OZ tripartidas, BBS, este é o segundo conjunto que tenho, foram umas RS2, agora tenho umas RC41, foram alteradas a nível de furação, que isto é 520, passaram a 400. Os centros foram feitos pelo grande João Sá, da Mocha Wood, foram feitos em madeira, foi a meu pedido, foi uma ideia que eu também tive, mas às vezes acordamos e pensamos nas coisas e na altura falei com ele e ele propôs-se logo, pá, vamos fazer isso. Em conjunto com os centros vieram uma chave também de madeira de aperto para estas porcas. Epá, e só posso falar bem do trabalho dele, é uma pessoa, se vocês puderem, visitem a página porque vale a pena. O que é que eu poderia aqui falar mais sobre isto? Epá, o carro foi alvo de uma intervenção mecânica há coisa de 2 anos. Dizem que estes motores são indestrutíveis, mas a minha mulher conseguiu dar casa dele. Rompeu-se um tubo de água, o motor foi de escambau. A caminho de Bilbao as coisas não correram muito bem, ele foi e veio, este carro nunca me deixou na estrada. Vai para onde for, pode ir e vir a Madrid, gastar 3 litros de óleo, que foi o finalmente dele, mas foi e veio, não parou em lado nenhum. Foi aberto, quando se abriu tivemos umas surpresas menos boas. A cabeça teve que ser uma cabeça nova, porque um dos injetores também não andava a 100%, embora não se queixasse, mas um dos injetores derreteu por completo a cabeça. E na altura optou-se por muitas coisas. TDI, lá está. Mudar para TDI, já que estava a fazer blusas para TDI, mas pronto, mantive fiel ao TD, foi todo reparado, vou desde segmentos, capas, vou uma cabeça nova mesmo, os projetores foram reparados, foi tudo revisto, foi montado e até hoje, pá, problemas absolutamente nenhum. A última intervenção que eu lhe fiz foi a caixa de velocidades, pá, a 4T era demasiado curta, ele faz muitas viagens. E então optámos por uma caixa de um TDI de 110 cavalos. Tinha uma AST para lhe montar, mas achei-a demasiado longa para a mecânica que eu tinha. É uma caixa muito pesada para esta mecânica. Optámos por uma caixa de 110 cavalos, uma CNT ou CTN, agora também não consigo precisar muito bem. E a verdade é que funciona muito, muito bem. Já foi a Valência, já veio. E aconselho a toda a gente, quando quiserem montar, pá, sai caro, não digo que não, porque isto é daquelas coisas que a gente ouve falar, vê no YouTube, não é? Ah, é só montar, pá, não é. Tem que se alterar muita coisa. Quando se mete, eu sou da opinião que ou se faz bem feito ou não se faz, e a pôr foi tudo e mais alguma coisa, levou bombas novas, levou embreagem nova, levou tudo novo.
gastou-se uma nota, mas o que é certo é que, pá, a nível de viagens é um conforto para mim, conforto para a mecânica, não tem nada, nada a ver. A minha passagem aqui pelo Norte, e deste pequeno vídeo aqui com o meu amigo Milton, passa também por uma ida à França. Este carro irá estar presente no VW Days de edição deste ano. Algo que eu já ambicionava desde os tempos em que vi o Modesto e o Eduardo, aquela tropa toda que foi lá para cima, os carretos. Pá, eu disse que sempre havia de lá ir, sempre havia de lá ir, e gostava de levar lá o meu carro. Pá, porque para ir tinha que ser com o carro, porque isso de ir de avião, pá, é muito giro, mas parece que falta um bocado de nós, e se temos, para mim é para mostrar. E então, olha, a aventura vai começar amanhã, e aproveitei para vir cá acima, dar aqui o abraço ao amigo Milton e fazer também aqui um, mostrar um pouco daquilo que se faz. Estava-me a referir também de mencionar suspensão a ar. Foi uma das coisas que marcou este carro há 10 anos para cá. Tinha uma suspensão da TA simples, uma suspensão ao eixo. Entretanto, depois foi alterada para um sistema próprio da TM Airride. É equivalente a um Airlift, poderia assim dizer. Equivalente, não vou entrar por isso, senão depois os críticos vão cair em cima e vão dizer que isto é melhor e que não é melhor. Não vamos entrar por aí. Quando eu digo equivalente, é uma gestão com memórias, tem uma suspensão independente. Pá, tem feito algumas centenas, para não dizer milhares de quilómetros, problemas até agora, bola. Pá, conforto, pá, é impecável. O Milton já andou no carro, se bem que aqui no empedrado, com pneu 35 de altura, não é fácil. Pá, mas o que é certo é que o carro tem ido para todo lado, pá, a suspensão é maravilhosa. Pá, para os mais céticos, que são adeptos do estático, pá, não sejam quadrados, é mesmo assim. As coisas evoluem, compreendo, respeito toda a malta, mas, pá, quem tiver dúvidas, aconselhem-se, experimentem, testem. Não ouçam só daqui e dali, pá, vejam vocês mesmos. É daquelas coisas que eu fiz no carro e, muito honestamente, estou super satisfeito. Não me arrependo de nada, nada de ter feito. Bem, pessoal, da minha parte, não vou alongar muito mais para não estar a ser chato e para não estar a amassar também. Um abraço a toda a malta. Pá, família TM, vocês sabem quem são, não vale a pena estar aqui com muitas coisas. Filipe, agora é aquela parte em que o teu concorrente, mas é da Margem Sul. Ao Filipe da Vídeo 255, um grande abraço, o teu trabalho está aqui em grande forma. Pá, Tónio Couto, das Rodas, toda aquela malta lá, amiga da Margem Sul, um grande abraço para vocês e espero daqui por mais dois dias estar em França e poder fazer uns diretos para vocês curtirem. Malta, partem-se bem. When the sun goes down.